Quando dizem pra gente, ah, o movimento LGBT quer acabar com a família, o movimento LGBT é um movimento promíscuo que defende o sexo desregrado, a gente entrou numa lombra dos 90 para cá de se colocar numa posição defensiva de dizer não, a gente não quer destruir a família nenhuma, não. A gente só quer amar. Né? Ou não, a gente não tem nada a ver com promiscuidade, não. A gente até casa, a gente até tem filhos, a gente até constitui família. E isso é de um retrocesso político violento, que violenta, inclusive, a história de constituição do movimento LGBT na América Latina. Violenta a história dos ganhos e lutas feministas na América Latina. Então, cabe a radicalização nossa também de afirmar com todas as letras o que é uma estratégia política crítica antissistêmica. Ah, porque vocês querem destruir a família. Sim. Queremos. Não é? E se a gente não quer, não vai ser ameaça. Saudações cristãs a todos irmãos no Brasil e no mundo, sejam bem-vindos ao canal Espada Triunfante. Em dicas de leitura, vou apresentar para vocês uma obra do ano de 2012 que foi lançada no Brasil, do pastor Jaime Kemp. O nome da obra é Forças Destruidoras da Família. Como vocês puderam observar nesse vídeo que antecedeu a minha fala, nós vemos que hoje vivemos num mundo onde tentam destruir a família de todas as formas possíveis, né? Sejam através de filmes, retratando como se fosse uma perda de tempo ter família, muitos não querem ter filhos por causa da sua carreira, e por aí vai indo. É um mundo extremamente difícil, um mundo que está envolvido num egocentrismo imenso. Mas tem aqui um livro que pode ajudar você ao meio de um mundo tão tenebroso, Forças Destruidoras da Família. Esse maravilhoso livro de Jaime Kemp, que é pastor missionário, conselheiro familiar, conferencista, né, casado com Judite, ambos vieram para o Brasil na década de 1960 e retornaram já aos Estados Unidos, ok? Mas é um livro assim, muito pertinente, muito atual. Ele tem aí pelo menos 9 capítulos, certo? Fala sobre a família no mundo pós-moderno, as forças destruidoras da família e da sociedade, os desafios, né, para que você possa continuar tendo uma família, o humanismo, quando o homem destrona Deus com a autoridade que entroniza a si mesmo, o hedonismo, a busca incansável e saciável pelo prazer, são os inimigos da família. Relativismo, tudo é relativo, nada é absoluto. Individualismo, quando a prioridade é o indivíduo e seus direitos. E há esperança para a família? Então, a pergunta que ele faz aqui no livro, sim, existe esperança para a família. Então, a sociedade deixou de ser uma grande amiga da família e tornou-se uma adversária declarada, traiçoeira rapidamente. As linhas que definiam o certo e o errado se embaraçaram. Então, esse mundo pós-moderno que nós vivemos é dito para a juventude de que não vale a pena ter família, que é para você viver num mundo sozinho, né? E por aí vai indo, né? Esses absurdos, as filosofias que marcaram esta época, como eu já citei para vocês, hedonismo, relativismo e por aí vai indo. É um tsunami de pessoas que querem o mal da família, a destruição da família, mas existe esperança. A Bíblia, ela convida para a família, porque é um invento de Deus. E esse livro, Forças Destruidoras da Família, vai ajudar você a ensinar mais casais a defender a sua família diante de um mundo tão tenebroso. Tá aí? Mais uma dica para vocês, tá? E vai ser muito bom para você aprender mais e até ministrar estudos sobre essa grande questão. Ok? Mas aí essa dica de leitura. Fique na paz. Deus abençoe grandemente a todos.